I'm recording, and society and the judges and everyone can judge me for this. I am looking at a 110-pound female and her fiancé who have no means to be separated. He doesn't want to pursue it. She's not a threat to him, more than slight abrasions from her fingernails. I don't care if we use the actual letter of the law to not charge, but I also don't care because it literally does possibly make perfect sense to go full-on domestic assault and do the whole thing. Essa é a parte 2 do caso da Gabi Petito. Aqui no canal já tem a parte 1, em que eu contei basicamente o caso inteiro, dei todos os detalhes do começo ao fim, quem eram os envolvidos, a investigação, o que aconteceu. E nessa parte eu vou dar mais detalhes ainda, vou colocar algumas outras cenas pra ver se eu consigo abrir o olho de uma galera que na parte 1 aí ficou um pouco confusa até. Vou falar algumas teorias também que surgiram na minha cabeça, então é realmente especulação de acordo com a minha pesquisa do caso. E também vou dar um relato meu. Então se vocês tiverem interesse, eu peço que vocês assistam até o final. Eu acho que vai ser um outro vídeo meio longo. Pra quem não me conhece, eu sou Camila Faria e eu tenho esse canal com a minha irmã Bruna e aqui a gente fala sobre as nossas viagens e intercâmbios. Mas às vezes eu trago alguns casos também de crimes que aconteceram com pessoas que foram viajar para outro país, enfim, e alguma coisa aconteceu. O intuito desse tipo de vídeo é realmente trazer reflexão, é que a gente aprenda alguma coisa, é pra gente conversar sobre alguns problemas e pautas que existem na sociedade. E o caso da Gabi Petito é um caso que aborda bastante esses temas. O primeiro que eu vou falar aqui pra vocês, logo de cara, tipos de comentário que eu recebo no canal quando a gente fala sobre viajar, enfim. Isso não tem nada a ver com machismo. O que matou essas garotas foi o feminismo. Veja se eu vou deixar minha filha viajar sozinha pelo mundo. Mulher tem que viajar com marido, namorado ou grupo de amigos. Jamais sozinha. Se for atacada, provavelmente não sobreviverá. Nesse caso, o país abafou tudo por conta do turismo. Uma dica, jamais viaje para o Panamá. Esse indivíduo aqui, ele deixou esse comentário no vídeo das holandesas que ficaram desaparecidas no Panamá. Então a dica dele é não viaje sozinha, viaje com seu namorado ou seu marido. E no caso da Gabi Petito, ela tava viajando com o noivo, né? E qual que foi o fim dela? Ah, tá bom. Então já vamos começar por aí, né? Pra acabar com essa palhaçada das pessoas acharem que o que causou a morte de uma mulher que estava numa viagem era o fato dela estar viajando sozinha, de ela querer conhecer o mundo. É, realmente, é esse o problema, né? Enfim, esse é só um ponto de muitos que eu vou falar. Então vamos por partes. Uma coisa que foi muito criticada no caso da Gabi Petito foi justamente a abordagem da polícia. As filmagens das câmeras corporais foram liberadas pro público, né? E as pessoas assistiram. Na primeira parte do vídeo eu coloquei só uma, mas tem uma outra ainda. E, sinceramente, quando você vai ver a outra, as coisas pioram. Eu arrisco a dizer que, inclusive, foi por conta desses vídeos que o caso viralizou. Tem toda a questão lá da síndrome da mulher branca e a mídia ficar em cima e tudo mais. Mas depois que essas filmagens foram liberadas, as pessoas simplesmente ficaram vidradas no caso. Porque pra quem assiste aquele vídeo, e se você é mulher, já passou por um relacionamento abusivo, ou se você estuda um pouco sobre isso, você tem algum conhecimento sobre relacionamento abusivo, o caso tá muito claro lá, né? Ela tava se culpando, defendendo o agressor dela, ele tava bem tranquilo, bem na paz, e muitas pessoas falaram que não tinha como saber. Pra essas pessoas que falaram que era impossível a polícia saber o que tava acontecendo lá, porque eles não têm bola de cristal, falaram isso, inclusive a própria polícia falou isso no vídeo, ou que eles fizeram tudo que eles podiam ter feito, quem fez essas observações, né, de que ali, pela situação, não dava pra saber que era um relacionamento abusivo, minha opinião, tá, é porque você nunca passou por um, é porque você não teve contato. Eu acho que não é à toa que esse tipo de comentário vem de homens, né, que não tá na cara o que tá acontecendo ali, a polícia fez tudo que ela podia, as pessoas são muito mimizentas, o que que o cara falou? Engenheiro pra obra pronta. Primeiro, esse vídeo causou uma revolta geral, tá? A maioria das pessoas que assistiu olhou aquilo e achou um absurdo. Porque, estatisticamente, as vítimas de um relacionamento abusivo, de violência doméstica, é inegável, são mulheres. Então, quando um homem fala pra mim, ah, eu não percebi nada, justamente, você nunca foi vítima. Então, pra mim, essa fala vem de um lugar de privilégio, né? Muitas mulheres que assistiram aquele vídeo falaram, cara, tá na cara. Por quê? Porque você se vê na Gabi, você já viu aquilo acontecer e você também reconhece o seu abusador no Brian. Eu, quando assisti aquele vídeo, eu chorei, porque eu já passei por isso. A minha irmã assistiu esse vídeo, ela chorou, porque ela falou que se identificou lá também na vítima. E o que que é assustador? O policial se identificou com o Brian e viu a ex-esposa dele na Gabi. Aquele estereótipo de mulher histérica, mulher maluca, mulher doida. Ninguém nunca vê o que aconteceu por trás pra mulher chegar naquele estado de ansiedade, de gritaria, até ela chegar a agredir o homem, né? Estou falando aqui que não existem relacionamentos abusivos em que o homem é a vítima, não tô falando isso, mas tô falando de estatística.
Então, quando eu vejo a maioria dos homens revoltados falando, ah, a polícia fez tudo, agora vocês vêm com esse papo aí. Eu vi cada comentário ridículo no primeiro vídeo, eu falo, é óbvio que vai pensar isso, né? Mas eu não tô aqui pra dar só a minha opinião, eu tô aqui pra mostrar fatos pra vocês. Então, vamos lá. A primeira viatura que chega e para os dois, parou porque o cara que tava dirigindo, o Brian, ele tava acima da velocidade. E aí ele bate lá na guia, né? Então, o policial parou ele. O segundo carro da polícia que chega, chegou pela chamada do 911, que foi, de novo, aquela chamada clara falando que o homem estava agredindo a mulher. Esse segundo cara, eu até falei no primeiro vídeo, a gente não sabe exatamente qual informação que a polícia tinha quando chegou no local. E, na verdade, quando você assiste a câmera do segundo policial chegando, você sabe sim que ele chega com a informação de que uma mulher teria sido agredida pelo homem que estava com ela. How's it going? How are you doing? Good. Hey, we got a call about a male hitting a female and the two of them getting in this vehicle and taking off. So I don't want to try and defend myself by saying anything here, but I pushed her away. She gets really worked up, and when she does, she swings and she had her cell phone in her hand. So I was just trying to push her away. But Gabrielle, talking to my fiance, right? What's that? You're talking to me. Então o policial chega e vai direto na Gabi. Hey, how are you? My name's Eric. I'm with Moab Police. What's your name? Gabby. Gabby, how old are you? I'm 22. What happened? What's going on? I'm just having a stress, got a very stressed morning. Yeah? Is this your husband or boyfriend? My fiance. Fiance. Is he a pretty good guy? What happened over Moonflower? E ele realmente, ele é muito fofo, assim, falando com ela, todo cuidadoso, pergunta o que tá acontecendo. I was just really stressed this morning, trying to get a lot of work done, and I was apologizing to him. I had thrown a bunch of stuff in the back, and all our bags are back there. I was just apologizing. I was like, I'm sorry that I get so stressed out because I have OCD, and I was just like organizing stuff. And sometimes I just have a mean attitude, but I'm not trying to be mean about straightening things up and stuff. So I was just apologizing, but I guess I said it in like a mean tone, and he got really frustrated with me. Locked me out of the car and told me to go take a breather, but I didn't want to take a breather because I wanted to get going. We're out of water. So it kind of made you more upset. Yeah, it didn't help calm you, it made you more upset. Yeah. And so then what happened? Our goal was to come here and come refill our water. Are you guys living out of the van right now on travels? Yeah. Okay. E ele fala pra ela, eu recebi uma ligação falando que um homem te agrediu. So there's two people that came to us and told us that they saw him hit you. There's two people saying that they saw him punch you. We're just independent witnesses by Moonflower. Well, to be honest, I definitely hit him first. Where'd you hit him? I slapped him on the face. You slapped him first? And then just on his face? And he kept telling me to shut up. How many times did you slap him? Couple. And then what? And his reaction was to do what? E a Gabi fala, é, mas eu agredi ele primeiro. E aí ele fala o que aconteceu, me conta, etc, etc, etc. E aí ela fala que tem uns problemas de ansiedade. Aí o que que ele faz? Ele já identifica a mulher dele nela. Fala, ah, é a minha ex-esposa também. Minha ex-esposa também era assim. Porém, durante essa conversa com ela, ele vê as marcas nela. Ele fala, você tá com uma marca aqui, você tá com uma marca aqui. E ela vai lá e fala, realmente, ele pegou meu rosto, acho que foi uma unha, um arranhão, eu tô sentindo. Ou seja, o policial viu que ela estava machucada logo de cara. Is there something on your cheek here? Looks like did you get hit in the face? Kind of looks like something like hit you in the face. And then over on your arm, shoulder, right here. That's new, huh? It's kind of a new mark. Oh yeah, I don't know. Can I see the other side of your face? So, what happened here and here? I'm not sure. It was a I was just trying to get in the back of the car and his backpack was on the back. So the backpack gotcha? Ele chegou com a ligação do 911 que um homem tinha agredido uma mulher. Ele vai perguntar pra ela e ela fala, é, eu agredi ele primeiro, mas ele vê as marcas. Where did he hit you? Don't worry, just be honest. He like grabbed my face, like this. He didn't like hit me in the face, like he didn't like punch me in the face or anything. Did he slap your face or what? Well, like he like grabbed me like with his nail, and I guess that's why it looks. Quando ele vai falar com o Brian, chega o Brian com aquela voz mansinha,
pedindo desculpa por tudo, já fazendo piada porque ele é careca e tá querendo uma sombra. O cara fala, eu também sou careca, eu te entendo. You wanna come stand in the shade? It's freaking hot. Another problem, man. Yeah, I know the struggle. So you were talking to these officers, I don't mean to butt in, I just felt kind of bad for you. Maybe even if you stand here, you'll have more shade. I don't want to. Right? Weirdo, ducking down, but I know how it is. I have a big sombrero. E aí ele pega e fala isso pro Brian. Nossa, eu vim aqui sem saber que tipo de pessoa você era. Falaram que era uma agressão e tal, então eu não sabia o que esperar. From when I first got here, we were more worried about what kind of a guy you are from what we heard. But in talking to your girlfriend, it sounds to me like maybe this is not so clear cut. So, if this gentleman noticed that you had some marks on your neck. Yeah. And she's got some marks on her too. We're just trying to figure out what all happened. O que que aconteceu quando ele chegou lá? Ele viu uma mulher histérica, que ele identificou como ex-esposa dele, e viu um cara careca, que ele se identificou também, bonzinho, falando manso e branco. A gente não pode deixar de questionar. Se fossem duas pessoas negras ou se o cara fosse negro, será que a polícia ia ser tão brother assim? Será que eles iam ficar tão de boa? Perguntar tanto na amizade? And I know you probably already told your story, but this officer is probably going to be the one handling the whole case. Do you want to listen to what he has to say and yeah, and then you tell him and tell him what happened, will you? If you don't mind. Eu, sinceramente, pela minha experiência nos Estados Unidos, que tem um vídeo aqui no canal falando sobre, eu acho que não seria essa a abordagem. Enfim, né, privilégios. Tem gente que vai se morder horrores de falar isso, mas verdade seja dita. O Brian vai lá com aquele papo furado dele, começa a fazer piada com a polícia, vai lá e fala um monte de coisa, falando que a Gabby é louca, que a Gabby é maluca, que ele ama ela, que ela bateu nele primeiro, etc, etc, etc. Mas a gente não pode negar as inconsistências, né? Ele fala que ela puxa o volante. O policial pergunta pra Gabby, você puxou o volante? Ela falou, não. Depois ele fala que ele não tem celular. Ali na gravação ele vai lá e tira um celular do bolso. Ou seja, ele estava mentindo em algumas coisas. Ou pelo menos não estava batendo com o depoimento dela. Mas como a polícia naquele momento já se identificou com ele, eles simplesmente nem perceberam, eu acho. Não é que eles ignoraram, eu acho que eles nem perceberam que ele estava falando umas coisas ali que não estava batendo, né? Não estava fechando. Mas aí chega no pior erro da polícia pra mim, que eu acho que é o que mais deixa as pessoas revoltadas. Tem muita gente que falou, não tinha como saber. E aí, talvez não tinha como você, que nunca passou por isso, saber. Só que a polícia, mesmo se tratando de policiais homens, eles têm treinamento. Durante a gravação, os próprios policiais falam. How far do you want to go with this? Like, you know why the domestic assault code is there? It's there to protect people, especially the reason why they don't give us discretion on these things is because too many times women who are at risk want to go back to their abuser, they just wanted him to stop, and they don't want to have to be separated, they don't want him charged, they don't want him to go to jail, and then they end up getting worse and worse treatment, and then they end up getting killed. Às vezes, uma vítima de violência doméstica ou de relacionamento abusivo, ela defende o agressor, acaba voltando pra ele, então eles sabem que isso é um padrão de relacionamento abusivo, foi o que eu falei. Quando você já passa por isso, quando você tem conhecimento sobre, você percebe as fases, os estágios, o ciclo vicioso, você percebe tudo. E o policial sabia disso, eles conversam entre eles sobre. Até por isso, ele vai entrar em contato com a testemunha pra saber o que aconteceu de fato. Porque ele sabia que a Gabby poderia estar encobrindo o namorado. Ele vai falar com a testemunha. O que que acontece? A primeira testemunha que ele fala, e a única, sendo que foram duas, e no caso a segunda foi a que fez a chamada que viu um homem agredindo uma mulher. Ele liga pra essa primeira e a primeira fala. They were sort of squabbling over a phone. I want to say that he was trying to grab her phone. And I'm not sure exactly why. He had sort of locked the one side of the van and sort of wasn't letting her in. And then the male was stepping into the driver's seat. And she was trying to get into the van. I think he said something about why you're being so mean, something like that. It reminded me of very mature, I don't know, children sort of fighting. You know, she crawled into the driver's seat, sort of like got into the vehicle over his lap, sort of forced her way in, I guess. And then they were in the car and then they just drove away. So I wasn't sure what the nature of the argument was or what. It just seems like there was some sort of disagreement and some sort of like shutting. I don't know why she would have entered through the driver's door. I thought that was strange. And yeah, so I thought about calling it in, but as soon as I walked up this bar, there was another gentleman who was already calling it in. So I was like, oh, good on you. Did you ever see the male strike the female? I think I saw maybe a foot or a shove, but not like a full-on punch to the face or anything. Was the shove or push an aggression towards her, or was it a defensive maneuver away from her or to get her away from him? That's a good question. It was unclear what was going on to me, but it did seem like he was trying to
clothes off the passenger side of the vehicle and close things up. It almost seemed like he put that backpack or something on the back of the vehicle, I'm not sure. And then he was stepping in and she was out trying to get in. No, I didn't see anything that was like him chasing after her or hitting her or vice versa. There was a very, it was kind of light and they were almost kind of laughing and I wasn't sure if they were just joking around. But you like, did see her like, slapping him though, it sounds like. Yes, it was like, my memory is he was in the driver's seat and she has the driver's door open and she's like kind of hitting him either in the arm or maybe on the face, maybe with an open hand, like, hey, let me in, don't be a jerk, something like that. Okay. A situação tava estranha. Eu vi ela tentando pegar o celular, parecia que era por causa do celular. Ele tentando entrar no carro, ela tentando entrar pela janela. Eu até vi ela batendo nele, mas não foi nada forte, assim, pareciam duas crianças brigando. Foi exatamente isso que ele falou. A ponto de eu não saber se eles estavam brigando ou brincando. Daí o cara falou, mas você não viu ele batendo nela, viu? E o cara falou, eu não sei dizer. Ah, mas você viu ela batendo nele? Ele falou, então, mais ou menos. Mas eu não sei se era na violência, se não era. O cara não sabe falar o que aconteceu. Ao invés dele ligar para a segunda testemunha, que foi a que de fato viu o homem batendo na mulher e foi essa a ligação que a polícia recebeu, ele não liga para a segunda testemunha. Ele não tem contato com a segunda testemunha. Well, you know, your story is really, really helpful because you're an independent witness and we've just interviewed both of them. And what you're saying is making everything make a lot of sense. Ele sai do carro e vai transmitir o que ele ouviu dessa primeira testemunha para os outros policiais e o que ele faz. Everything she's saying is same thing. I haven't heard what he said, but if that's what he said, it's also what the witness is saying. The witness says, I never saw him hit her. I saw him shove her, but I couldn't tell if it was an aggression against her or a defense against her, as far as her, you know, being the aggressor. So at this point, from what, unless the guy's screaming that he needs to go to jail and did something to this girl, it sounds to me like she is the primary aggressor. Yeah. Now, the problem with her being the primary aggressor is in an incident of domestic assault, be it a male or be it a female, we shall arrest. Ele fala basicamente a história que ele já tinha criado na cabeça dele, que a Gabby estava descontrolada e que o Brian estava tentando se separar dela. Não foi isso que a testemunha falou e não foi isso que a segunda testemunha, que se ele tivesse ligado, ele saberia, falou na chamada. Ele não ligou para a segunda testemunha, ele simplesmente saiu do carro e falou, pronto. Agora tudo fechou. A testemunha tá batendo, o que a menina falou tá batendo, o que o cara falou tá batendo. A testemunha não falou isso e ele não entrou em contato com a segunda testemunha. Aí está o grande erro. Concordo, se você não sabe o que aconteceu na situação, o papel da polícia é investigar e trabalhar com os fatos. A investigação foi falha, porque ele não conversou com as pessoas e ele sabia muito bem que as vítimas de violência doméstica ou de um relacionamento abusivo, elas tendem a se culpar e não falar que de fato apanharam, enfim. A falha pra mim tá aí. Não tenho o que falar. Se ele tivesse ligado para a segunda testemunha, que era a principal, ele saberia exatamente o que aconteceu na cena lá. E aí as pessoas falaram que a polícia fez tudo que ela podia, mesmo com tudo isso que eu já falei para vocês, e que eles não poderiam levar ela arrastada ou falar para ela terminar o namoro, nem nada, porque era um direito individual dela. E aí eu fico na dúvida se as pessoas escutam o que eu falo no vídeo. E escuto o que foi dito pela própria polícia. Lá em Utah, principalmente, existe uma lei que em caso de violência doméstica, mesmo que a vítima não queira prestar queixa, eles têm que fazer alguma coisa. Então não existe liberdade individual nesse caso. Você pode implorar, que foi o caso da Gabby, né? Ela implorou pra dar uma multa pra ela, alguma coisa assim. O Brian falou que ele não queria prestar queixa, mas eles falaram, a gente vai ter que registrar esse incidente. Se eles tivessem feito a investigação certinha, falado pra testemunha, e eles iam descobrir que o Brian era o agressor, eles iam separar os dois. Muito provavelmente o Brian seria preso, e ia assim tornar mais difícil dos dois ficarem juntos, continuarem viagem, provavelmente envolver família. Então o caminho poderia ter sido outro. Tem gente que comenta aí falando que os dias dela estavam contados porque ela estava num relacionamento abusivo, que ela iria voltar pra ele de qualquer maneira, ou que ele ia matar ela a qualquer hora. E assim, vocês nunca viram pessoas saindo de relacionamento abusivo depois que dá uma luz na cabeça? Talvez se eles tivessem feito certo o que eles deveriam ter feito, talvez o fim seria diferente. Mas enfim, claro que isso é uma especulação, inclusive o próprio policial em seguida ele fala, né? Que ele não tem uma bola de cristal, não tem como adivinhar. In no way, shape, or form that I can perceive, does what happened here, a little slap fight between fiancés who love each other, want to be together, can I perceive that this is going to digress into the situation where he's going to be a battered man? Right. But then again, I don't have a crystal ball. Eles tanto não fizeram tudo certo, que se eles identificaram a Gabby como agressora, o certo mesmo seria eles terem levado ela presa. Mas eles falam no vídeo que eles não queriam
que ela tivesse uma ficha criminal, que tirassem as digitais dela, que isso ia ficar no histórico dela, enfim. Então eles dão um jeitinho lá, pra eles não precisarem ir até o final do processo. Por quê? Eles vão lá e diminuem novamente a situação, né? Falando que ela era uma mulher de 20 anos, magra, fraca, esse tipo de coisa. E o Brian é a pessoa que vai lá e traz a questão de ela ser loira e do olho azul. Não é o policial que fala isso. E eu não tô falando que a polícia não é racista ou que ele não pensou isso, mas quem fala isso é o Brian. Teve gente que falou até que o policial, não levando ela pra cadeia, foi um último, o que é, suspiro de cavalheirismo. Olha o que as pessoas falam, gente. E que também esse é o privilégio da mulher na sociedade, que pode fazer qualquer coisa e não é presa. Sinceramente, se ela tivesse batido antes nele e ele revidou, pra mim os dois teriam que ser presos, porque ele é uma pessoa muito mais forte que ela, ele não é obrigado a aguentar, não é, mas pra mim os dois teriam que ter ido pra delegacia, chama a família dos dois, faz alguma coisa, entendeu? Não simplesmente finge que nada aconteceu, porque foi um caso de agressão e lá nos Estados Unidos eles levam isso muito a sério. Mas nesse dia eles falaram que eles não identificaram como violência doméstica apenas um breakdown, apenas um problema emocional, sendo que pela chamada a gente escutou, né, que teve, sim, violência. Muita gente também comentou que se fosse no Brasil, ninguém nem ia dar bola pra essa briga de casal. Realmente, quando você liga lá pra polícia nos Estados Unidos, eles são muito rápidos, eles brotam do além. Mas isso não significa que eles fazem tudo certinho, tudo perfeito. Inclusive, tem erros bizarros que eles cometem lá. Pra mim, esse dia da Gabby foi um desses. Porque alguém disse, como um witness disse. Mas há duas testemunhas. E então há o que você disse quando ele disse. E adivinha o que? Tudo se encaixa bem. Que você era o primeiro agressor. And that the injuries he has were caused by your aggression towards him. Even if he doesn't feel hurt, even if he doesn't want to press charges, there's nothing any cop can do about it. It's written into the law. I don't. Normally we take people to jail, but he's trying to work it so you can just have the van tomorrow. I don't want to be separated. You gonna have anxiety? Yeah, no, we're a team, please. Imagina na cabeça dela, se ela tava pensando em contar, depois ela falou, pô, se ninguém viu, acho que eu sou a doida mesmo, né? E ele fala isso pro Brian também, você não fez nada errado, ninguém viu você batendo nela, ela que bateu em você e tá tudo bem com você. Então pra mim sim, eles cometeram um erro e o desfecho poderia ter sido outro. Concordo que de fora, vendo um vídeo, pausando, voltando, etc, é mais fácil. Sim, mas eu também acredito que se tivessem mais policiais mulheres nessa situação e em caso de violência doméstica, o caso seria diferente. Os policiais não iam ficar identificando, ah, você é igual a minha ex-esposa que era histérica doida, que também tinha ansiedade e eu sou o cara bonzinho, gente boa. Provavelmente esses policiais iriam se identificar com a Gabby e lembrar do ex-abusivo, tóxico e violento que muitas mulheres já tiveram na vida. Sobre a policial mulher que tava lá na cena, ela não era, assim, do mesmo departamento, esse tipo de coisa, ela trabalha no parque. Então ela era uma oficial que trabalhava pra proteger lá os visitantes e o parque mesmo. Talvez numa hierarquia lá ela ficou bem calada, ela conversou com a Gabby, mas um detalhe, a câmera dela nunca foi revelada pra todo mundo. Foi só a dos dois policiais homens. A gente não sabe qual é o conteúdo que tem lá, mas muita gente acredita que pode ser uma conversa mais sensível com a Gabby. Talvez a Gabby tenha falado pra essa policial alguma coisa. Tanto é que uma hora ela tá conversando com os policiais e aparece ela falando, ah, porque ela, e faz aspas assim, tipo... Tem muita gente que acredita que ela não comprou muito a história de que era isso que aconteceu, mas ela não fala muita coisa. E como eu disse nos comentários, a maioria dos policiais eram homens, eles que foram chamados pra cena, eles já tomaram a frente, já decidiram tudo. Ela ficou lá, meio de telespectadora mesmo, não deu muita opinião. Se eu ainda não te convenci que a polícia poderia sim ter feito mais, a própria polícia da cidade afirmou que sim, eles abririam uma investigação do caso. E o chefe da polícia também se afastou pouco tempo depois, porque quando eles viram as inconsistências do que a polícia colocou no relatório, de como foi a chamada do 911, isso não ficou muito bom lá pra eles. Eu não acho que eles fizeram nada com más intenções. No coração deles, talvez eles tenham realmente pensado que não era pra tanto, que tava tudo tranquilo, que era um casal apaixonado. Ao mesmo tempo, eu acho que sim, os sinais estavam lá. Se eles tivessem feito tudo certo, como ter entrado em contato com a testemunha, não inventado um testemunho, e talvez ter levado ela pro hospital, até porque, né, ela fala que ela não dirige a van e que ela tá tendo uma crise de ansiedade, eles colocam ela na van do mesmo jeito, a polícia tá lá pra garantir a segurança deles
eles também. Como é que eles colocam uma pessoa que tá tendo crise de ansiedade pra dirigir uma van? Ela poderia ter se envolvido num acidente, poderia ter machucado outras pessoas, mas mesmo assim eles trataram aquilo como se ela estivesse só fazendo uma birra e um banho ia resolver, né? O que não foi a situação. Ah, inclusive teve gente que falou, né? Eles só deram a van pra ela porque a van era dela mesmo, eles sabiam. Não, em nenhum momento eles sabiam que a van era dela. Inclusive, tem cenas deles resolvendo com o Brian se ela estaria apta pra dirigir a van. Eles falam assim, você confia nela pra dirigir a van? Tipo, como se a van fosse dele, se ela era capaz de dirigir. O Brian fala, ah, sim, ah, não, ela consegue sim. E eu vou pro hotel, né? Does she have a good driver's license? And... Yeah, she's a, yeah, she has a driver's license, you, yeah. You trust her with your vehicle? And... Yeah, she can handle it. See if she can, we'll take her for the night. I'll see if they'll take either one. CK, of them, CK, CK can figure it out. This is a women's shelter. Actually, CK will take him as a victim of the death himself. CK will take you, and they will help you tomorrow. I think CK will get you a hotel. If you want her to have the van, we don't care. It's up to you. But there's nothing we can do about the rest. Em nenhum momento eles pediram o documento do carro, e aí eles não viram que a van era dela. Eles acharam que realmente era dele e ainda quase pediram autorização pra ela poder dirigir a van depois naquele estado que ela tava. Depois que eu vi esse vídeo da polícia falando que sabe que as pessoas que são vítimas às vezes acabam voltando pro agressor e esse tipo de coisa, eu até discordo do que eu mesma falei, que foi um despreparo. Talvez eles eram preparados, mas ficaram cegos pelo machismo, pelos pré-julgamentos, por aquele estereótipo de mulher histérica e de cara bonzinho, a voz mansa do Brian. Eu acho que eles também foram enganados. Por outro lado, também vi várias reportagens falando que esse não é o primeiro caso em que a polícia não sabe identificar o que tá acontecendo numa situação de violência doméstica. O que eu tenho certeza é que depois do caso da Gabi Petito, as pessoas vão ficar bem mais atentas e que com certeza mais treinamentos vão ter esse foco, né, pra violência doméstica, identificar quem é a vítima ou não e tentar de fato salvar a pessoa certa no relacionamento. E eu não acho que a polícia não pode errar, somos seres humanos, todo mundo erra, mas que eles falharam, sim, eles falharam. Eu não acho nem de perto que eles fizeram tudo que eles podiam. Falando sobre as teorias, eu queria focar numa coisa que eu achei muito curiosa, que é o fato da Rose Davis, aquela amiga da Flórida, falar pra mídia que ela tava combinando com a Gabi de encontrar com eles no dia 29 de agosto, que seria o aniversário dela lá naquele parque da Califórnia. E a morte da Gabi, a gente entende que foi aí no dia 28, do dia 28 pro dia 29, que foi quando o Brian, ele pega carona pra voltar lá pro camping e tal. O que que eu acho, gente? As brigas foram piorando durante a viagem, porque realmente você viajar com alguém é difícil, principalmente no caso dos dois, que eles estavam dividindo um mini espaço ali. Então a convivência já é difícil, ela com ansiedade, ele também tinha. Ele grosso com ela, ela falando que tinha o toque, um ficava deixando o outro frustrado, mas ele, controlador e ciumento, acaba agredindo ela, e daí só ladeira abaixo. Eu acho que as brigas foram piorando conforme eles iam viajando, e aí depois da agressão, na minha perspectiva, a Gabi tava refletindo mais sobre o noivado, ou deve ter falado pra ele que queria terminar o noivado, porque tem uma mulher que viu eles numa loja, uma testemunha, e falou que a situação era meio estranha, que parecia que o Brian queria ver ela falando que eles ainda eram noivos. Meio que forçou ela a falar pra mulher que eles eram noivos, a palavra noivos. Ele queria que ela falasse isso. Foi isso que me deu essa ideia aí. Talvez ela estivesse reconsiderando o noivado, ele, controlador, queria mandar em tudo, falou que não ia terminar, e aí entra naquela história de você é minha, não vai ser de mais ninguém. E também juntou com o fato da Rose falar que ia visitar os dois, encontrar no meio da viagem, sendo que era uma amizade que o Brian não gostava, não queria. Eu acho que foi meio que aí que desencadeou toda a briga entre os dois. Eles deviam estar discutindo, ele se exaltou, acho que ele já fazia ameaças pra ela, né? Porque, por exemplo, se você for ver, ele fala que queria a chave da van porque tinha medo dela ir embora, porque ele ia ficar sozinho por conta própria. Depois falou que a Gabi era maníaca de achar que ele ia largar ela no meio do deserto, que ele não sabia de onde vinha esse medo dela. Eu acho que ele ameaçava ela dessa forma. Se ela fizesse alguma coisa errada, se eles brigassem, ele falava que ia abandonar ela no deserto. Na minha opinião, ele não queria matar. Às vezes ele perdeu o controle ali de quanto tempo, ou a força mesmo que ele tava fazendo. Talvez ele só quisesse que ela ficasse quieta, né? Inclusive, ela falou que ela bateu nele durante a discussão lá de 12 de agosto, porque ele ficava falando pra ela calar a boca, porque ela não parava de falar e reclamar, e a ansiedade dela tava atacada.
Talvez ela estivesse gritando, talvez ela estivesse xingando, talvez ela estivesse terminando o noivado, ou falando que ia encontrar a Rose e largar ele. Não acho que ele era serial killer, psicopata, sociopata, que ele planejou tudo isso. Pra mim, foi um caso de violência doméstica seguida de feminicídio, poucos dias depois. De um cara que não era nenhum maluco. As pessoas tentam, né, criar histórias e distanciar, tipo, esse cara é um monstro, e na verdade, não é. Eu acho que tem casos e diferentes níveis, né, de sociopatia, psicopatia, enfim, quando você vai ler sobre isso. Não sou nenhuma expert falando de nada, não tenho informação em nada, mas eu sei que tem alguns níveis de pessoas que agem como se fossem saudáveis e normais, e na verdade não são. Mas eu não acho que ele era o extremo. Ele sabia o que era certo ou errado. Quando a polícia veio, ele pediu desculpa mil vezes, falou com outra voz com eles, falou que sabia que não devia ter empurrado ela, se fez de doido. Então pra mim ele era dissimulado, falso. E aí aquele homem mimado, inseguro, que tinha inveja da própria namorada, dos sonhos dela, e não suportava a ideia de vê-la bem e sem ele. Eu acho que quando as pessoas têm esse discurso de que o cara é sociopata, psicopata, serial killer, que ele planejou tudo, era uma tentativa de separar essa ideia de monstro do cara que é normal, que é seu amigo, que é seu irmão, que é seu tio. Pode ser qualquer cara que comete esse tipo de crime por achar que tem poder sobre a mulher. Na minha humilde opinião, foi um crime passional causado aí pelo controle, pelos ciúmes e por essa situação de convivência. Um relacionamento tóxico e abusivo, é isso, gente. As pessoas sempre acham que ou o indivíduo cometeu o crime, é um criminoso, já nasceu criminoso e tal, ou tem algum tipo de patologia, tá? Quando o maior número de casos que a gente observa aqui no Brasil ou tá ligado ao tráfico de entorpecente, e ali é um jogo mesmo violento que existe, ou é um crime passional, envolvendo paixão. Paixão, as nossas paixões. Medo, insegurança, vaidade, inveja, ciúme, né? A maioria dos crimes são motivados pelas nossas paixões. Tá? E a gente pega um ou outro caso, é exceção, né, quando realmente tem essa teoria. Não é impossível acontecer. Tá? Não é impossível. A família também fica muito insegura com relação a isso. Questiona. Né? A gente observa a família, né? Não, mas ele não era assim. Eu nunca vi nada. Mas a gente não vê mesmo. Acho tanto que o Brian não era maluco e que ele não estava planejando, que as pessoas terem encontrado ele lá perto do rio e ele pedindo carona, pra mim, depois que ele viu a merda que ele fez, ele tentou criar um álibi pra ele, no sentido de, ah, vou fingir que eu fui acampar, fiquei longe, e aí as pessoas vão me ver. E quando eu voltei pro acampamento, eu encontrei minha noiva assim. Eu acho que essa era a intenção dele, de ter ido pra aqueles cantos e ter largado a Van e a Gabi no lugar onde ela foi encontrada posteriormente. Isso foi a única coisa que fez sentido pra mim. Eu não sei como ele saiu de perto da Van pra ir até o rio. Provavelmente outras pessoas deram carona pra ele. Mas essa volta dele, eu acho que seria isso. Eu vou criar um álibi e aí vou falar que eu encontrei a situação dessa maneira. Mas não sei porquê, ele simplesmente mudou de ideia e decidiu voltar pra casa dos pais. Talvez ele achou que ele seria suspeito, até porque teve a briga que envolveu a polícia umas semanas antes, né? Quando ele chega na casa dos pais, eu acho que foi realmente pra ele aproveitar os últimos dias. Eu não sei o que se passava na cabeça desse homem, na verdade, né? Mas percebe que depois do dia 11, que ela foi dada como desaparecida, 3 dias depois foi quando ele desaparece também. Quando você assiste bastante esses documentários de serial killer, psicopata, sociopata, você vê que normalmente essas pessoas, elas não tiram a própria vida, inclusive elas tentam estender ao máximo, não querem a pena de morte. Tem gente que fica trocando informação com a polícia, gosta de reviver o crime, não foi o caso dele, né? Eu acho que ele ficou com medo das ameaças que recebeu pela internet, ele viu que a vida dele não ia ser mais a mesma e ele também não estava disposto a pagar, a ficar atrás das grades, né? Talvez tenha sido um crime passional de fato e ele tenha se arrependido. Mas como eu falei, tudo isso é especulação, achismo, não tem como a gente saber, até porque ele nunca foi diagnosticado com nada. E eu não acho que com base no autor ou podcast que ele escutava esse tipo de coisa, não dá pra gente concluir ou mesmo argumentar, né? Isso que eu tô falando pra vocês é uma opinião minha. Outra coisa que eu não coloquei na primeira parte foi a cena bem triste de ver as duas mães da Gabi, né, tirando fotos no local em que o corpo foi encontrado. Eles tentaram tirar o melhor da situação, por mais horrível que fosse, mas elas postaram fotos juntas falando: agora a gente entende porque você veio aqui, realmente o lugar é muito bonito. Então dá bastante pra você ver a dor da família dela com toda essa situação. Como todo vídeo eu falo pra vocês, não interessa quantas vezes eu repita que a culpa não é da vítima, vai vir uma pessoa, eu não sei que tipo de gente, da onde esse povo surge, que assiste tudo, eu falo, reflete, e a pessoa vai lá e faz o quê? Culpa a vítima. Chamaram ela de burra, de idiota, usaram aquele termo maravilhoso de 1990, que o povo fala que é mulher de bandido que gosta de apanhar. Gente, se vocês pensam esse tipo de coisa, pelo amor de Deus, fica quieto, guarda pra você. Sabe, um pensamento tão ultrapassado, tão ridículo, e as pessoas comentam isso.
que ela também era louca. Ninguém merece uma mulher agressiva. Não, porque o cara, olha a calma dele. Eu não sei como as pessoas não conseguem entender que nem sempre a pessoa que tá calma e boazinha é certa. E quem tá desestruturado, chorando, desesperado, tá errada. A gente não sabe o que aconteceu, a gente não sabe como chegou naquele ponto. Então não é sobre ter bola de cristal, sobre ler mente, sobre, sei lá, o que tanto que esse povo comentou. Teve um cara que falou, ela chorou pra ficar junto dele. Ah, exatamente. Aquele desespero não é saudável, não é normal. Dava sim pra perceber que tinha alguma coisa errada nessa situação. E muita mulher também comentando asneira, indignada, assim, eu fico, porque é uma falta de empatia, é uma falta de sororidade, as pessoas precisam, é por isso que eu tô fazendo esse vídeo, a gente precisa falar sobre relacionamento abusivo, sobre o ciclo que é, sobre como qualquer pessoa pode se tornar vítima disso, tanto homens quanto mulheres. Como isso tá ligado ao patriarcado, ao machismo e tudo. E eu sei que vai ter gente que vai virar o olho agora e não vai nem conseguir voltar mais. Mas infelizmente a realidade, como eu falei, pode atingir qualquer pessoa. Então, se eu fosse vocês, eu continuaria o vídeo para você ficar mais preparado, sabe? Saber identificar a situação, já que muita gente falou que não dá para saber. E de repente ajudar uma possível vítima, que pode ser sua irmã, pode ser sua filha, pode ser sua amiga. Pode ser até você. Então, essa é a pauta que eu vou entrar agora como uma pessoa que já passou por um relacionamento abusivo. Eu tava solteira, tava saindo com alguns caras, mas não me interessava por ninguém, até que de repente cai no meu colo, assim, do céu, né? Presente de Deus. Um cara que era basicamente um príncipe. Gente boa, prestativo, engraçado, tinha tudo a ver comigo. Tudo. Eu olhava e falava pras minhas amigas, cara, que esse cara tá fazendo sozinho? Como que ele tá solteiro? Que sorte a minha de ter encontrado com esse cara, né? Pra ser bem didática com vocês, a questão é essa: nenhum relacionamento abusivo começa sendo abusivo. O cara não é logo de cara tóxico, violento, ciumento, dando de doido. Não, muito pelo contrário, ele vai aos poucos te conquistando. Inclusive, você acha que encontrou sua cara metade, sua alma gêmea, o príncipe encantado, esse tipo de coisa. Eu não tinha percebido, mas esse cara, ele gostava de tudo que eu gostava. Ele fazia tudo que eu fazia. Tudo que eu falava, ele sabia do que ele tava falando também. Hoje eu percebo que ele queria se transformar, se moldar cada vez mais pra eu ter interesse nele. Eu notava algumas red flags no começo, eu notava, gente. Piadinhas machistas, falava uma coisinha ali, outra coisinha ali, eu ficava. Ih! Mas eu pensava, ninguém é desconstruído 100%, entendeu? Às vezes, né? Vou deixar passar essa daí. Teve ataque de ciúmes uma vez, depois brigou com um amigo, tava meio bêbado, não gostou com o amigo, tava falando muito perto comigo, deu de doido com o amigo. Só que assim, vamos dizer que em 3 meses, ou seja, 90 dias, essas coisas aconteceram 3 vezes. Então você pensa, pô, 90 dias tá bom? Como eu já falei, ninguém é perfeito, todo mundo erra, envolveu bebida ainda. Quem sou eu pra julgar, né? 3 dias, tá? Até que bom demais. E você pode falar, não, eu já cortava logo de cara. Será? Será? Porque naquele ponto eu estava realmente achando que, né, a pessoa tinha tudo a ver comigo. Uma coisinha ou outra a gente podia ajustar. Eu também preciso evoluir, né? Até que aquela pessoa que lutou pelo caminho dela para estar aqui no topo pra você, ela vai lá, ela dá um grande de um vacilo, você descobre, e aquilo te deixa tão desestruturada que fui eu a pessoa que literalmente fui para cima. Porque eu fiquei desacreditada. Tipo assim, como a pessoa fez isso? Não vou entrar em detalhes assim, mas foi chocante. Não consegui me segurar. Também tava num rolê de festa, né? Bebida envolvida, foi o que eu falei, quem sou eu pra julgar, né? E aí eu lembro que no dia seguinte eu falei, não, chega. Já estive num relacionamento ruim antes. Essa pessoa me desestruturou. Não quero mais. Me afastei. Cortei, literalmente. Quem tava errada na história? Porque fui eu que me destabilizei, me desestruturei. Eu tava errada, né? Então eu saí com esse sentimento, saí do relacionamento com esse sentimento de culpa. A gente fica uma semana sem se falar, e aí você tá na bad, né? Tentando passar por aquela situação. É, você sente saudade da pessoa, querendo ou não. E ele brota do nada falando o quê? Que ele te perdoa. Nessa altura eu tava com vergonha, eu tinha apagado tudo, me senti louca. Me senti louca. As pessoas falaram louca e eu também me senti louca. E aí do nada surge esse perdão, que assim, você já tinha falado, me desculpa por tudo, mas adeus. Surge esse perdão, a pessoa falando que também tá com saudade de você e que gosta muito de você, que, né, se eu te perdoei, me perdoa também e vamos seguir desse jeito, o que que você acha? Logo de cara, né, eu falei, não, melhor a gente se afastar, tal, tal, tal. Mas ela fica lá, né? Fazendo aquele. É um jogo de manipulação mesmo. Vai dar tudo certo agora. Você já pediu desculpa, eu já pedi desculpa. Eu tenho certeza que você não vai fazer mais isso comigo. Eu também não vou fazer mais nada com você. O que que você acha? Vamos tentar de novo? E aí você acaba, querendo ou não, voltando para essa situação. Não é querendo ou não, é querendo mesmo. Você gosta daquela pessoa, né? Tava tão legal, tava te tratando tão bem, tanta memória boa. E aí, esse é o ciclo. Faz uma merda. Pede desculpa, lua de mel. De novo, tudo é lindo, perfeito, maravilhoso.
por um tempo, que é o tempo que a pessoa sustenta essa máscara. O que você pensa? Finalmente, né? Agora a pessoa mudou de vez, tá indo bem, tá tudo certo, eu também tô bem. Começam aí os planos, as promessas, o futuro. A gente vai fazer isso, a gente vai fazer aquilo. E no presente tá bom também, tá tudo certo, tá tudo legal. Passa um tempo, de novo, mais um vacilo, diferente dessa vez. Quando você vai reclamar, o que a pessoa fala? Pô, mas você é emocionada, a gente nem namora ainda. A gente só tá ficando. Nossa, se agora que a gente tá ficando, você tá dando todo esse chilique, imagina se a gente namorasse. Não, um absurdo. Isso que você tá sentindo tá errado. Você tá querendo me controlar, tá agindo feito louca. E aí você fica, tipo, invalidando o seu sentimento. O cara faz isso justamente pra virar o jogo. Quem errou? Ele. Mas daí ele faz você se sentir errada por deixar bem claro que você não gostou daquilo que ele fez. Por apontar o erro. Ele não pedia desculpa. Não pedia desculpa. Falar, você tá agindo igual louca. Eu vou embora. E você fala, então tá bom, então vai. Aí a pessoa já muda. Então, desculpa, pelo amor de Deus, não foi isso. É meio como se adaptasse pra aquilo que sabe que vai ter a reação que quer que você tenha. Se ele falar, vou embora, eu falava, vai, aí mudava o jogo. Agora, se eu falasse A, B, C, ele ia mudar pra D e F. É muito complexo de explicar, realmente. Qual que era o problema até então? Ah, a gente não namora, a gente só tá ficando, mas agora a gente vai namorar. Agora é a última saída, assim, dele, né? Agora a gente vai namorar, o que ficou pra trás ficou, e a partir de hoje começa uma nova vida. Você já tem uma história com a pessoa, já tava dando alguns problemas, mas é aquela chance, aquela semente de fé, de esperança, de que agora eu mudei. E aí o que você pensa? Bom, antes não tava totalmente errado, né? Realmente a gente não tava namorando, então... Ah, será que eu sou exagerada mesmo? Será que eu sou louca? Então é isso. Vamos perdoar e vamos seguir. Com as promessas, com os planos, com aquela pessoa que eu sei que é legal. Que é a gente, tipo, aquela pessoa lá do começo. A pessoa por quem você se apaixona lá no começo. Que era 99% do tempo uma pessoa boa com você. Só que aí é o problema, gente. Aquela pessoa já não existe mais. Aquilo lá era uma máscara. Realmente uma realidade paralela. Você nem percebe. É literalmente uma armadilha. Do nada, tudo que você faz errado. Tudo que você dá de opinião, nossa, chata. Tudo que você veste é feio. Seu corpo tá mudando. A gente não começou namorando assim. O jeito que você fala me irrita. O jeito que você respira me irrita. Eu lembro até uma vez que eu tava comendo. E eu fui assoprar um hoje, porque tava quente. Eu fui assoprar, só tava nós dois na cozinha. E ele falou, nossa senhora, você tá parecendo um furacão. Eu tô com vergonha de estar sentado nessa mesa com você fazendo isso. E eu fiquei assim, eu tenho que esperar meu prato esfriar pra poder comer? Tenho que comer quente, queimar minha língua? Qual que é o jeito certo de fazer? Porque nem assoprar minha comida eu podia mais, tá? E o que eu fiz? Eu fiquei com vergonha. Eu falei, nossa senhora, eu tô soprando demais da conta. Eu vou soprar mais tranquila, mais lady, pra não incomodar o bonito. É tudo bem sutil, bem leve, bem aos poucos e vai te moldando e entrando na sua mente. Quando eu entrei nisso aí, eu era foda. Eu já era independente, dona de mim, tinha minha liberdade, meus amigos, saía, dava rolê. Eu era essa pessoa. Não abaixava a cabeça pra homem nenhum, inclusive já falava muito sobre isso. E eu falo com tranquilidade pra vocês que quando eu vi, quando eu percebi, a corda já tava no pescoço, gente. Já tava assim... Uma piada, literalmente, é uma piada. É desesperador pensar assim, no processo. Resumo da ópera pra história não ficar muito longa. Esse cara, príncipe que surgiu, sorte, nossa, como que ele tava solteiro até então? Ele acabou com o meu emocional, com o meu psicológico, com a minha vida financeira, com tudo. Tudo que ele tocou, ele acabou. Ele literalmente me levou pro fundo do poço com ele. Até porque ele era uma pessoa negativa. Ele reclamava de tudo. Nenhum emprego estava bom, a vida era uma merda. Tudo acontecia com ele, todas as pessoas eram ruins com ele. Tudo era uma injustiça. Eu também percebia que ele era inseguro, perturbado. E infelizmente, quando você convive com uma pessoa assim, muito tempo ainda, você se torna uma pessoa assim também. Mas eu tentava ser compreensiva, eu tentava apoiar, eu tentava ajudar como dava. Eu não queria brigas, inclusive eu evitava ao máximo. Mas mesmo assim não adiantava. As brigas começaram cada vez mais e cada vez mais e cada vez mais. Até que chegou um dia que eu tava literalmente me questionando, gente, onde foi que tudo deu tão errado? Né, tava pensando sobre minha vida. E a ex dele me mandou uma mensagem do nada pra contar sobre um lado de uma pessoa que até então eu realmente não conhecia. O que eu fiz quando eu tive acesso a essa informação? Eu acreditei
Não dei de louco com a menina, não cortei ela, não briguei, sei lá o que as pessoas podem imaginar de uma situação dessa. Eu escutei, fui paciente e a gente se tornou até confidente. Mas de qualquer forma, já tinha passado alguns anos, então você fica naquela ideia de será que a pessoa evoluiu, né? E esse relacionamento não é o meu. Ela disse que também era tóxica na relação. E ela me disse alguma coisa sobre ele ser violento com ela, já ter partido pra agressão. Sendo que comigo eu nunca tinha visto nada parecido com isso. Já tinha visto ele fazer isso com um amigo quando ele tava com ciúmes, esse tipo de coisa. Mas comigo não, inclusive eu via o contrário. Em briga, assim, ele saía de perto. Eu não desacreditei, fiquei com os olhos bem abertos. Mas eu não saí correndo logo de cara como as pessoas esperam que alguém vai fazer. Até porque já fazia meses que eu tava com essa pessoa, né? Fazia um bom tempo. Sei lá, você não quer acreditar que a pessoa é desse jeito. Você talvez precise de provas, né? Ver um negócio mais claro, mais ao vivo. E foi o que eu falei, tinha passado algum tempo, você acredita na evolução das pessoas, não entende qual era o contexto do outro relacionamento, mas de qualquer forma eu coloquei essa informação no meu coração e segui. Tem até uma mensagem que eu falo pra minha amiga sobre isso, eu falei, eu nunca vi ele ser violento comigo, fiquei muito, né, assim com essa mensagem, até que chega o dia, gente. Chega o dia que a gente foi pra uma balada, ele tava na minha cara conversando com outra pessoa, a noite inteira, tipo, eu falei, ele vai pegar essa mulher na minha frente, né? Eu lá tomando as minhas e tal. E eu não briguei, eu não fui lá tirar a satisfação, não puxei ele, não fiz nada. O que aconteceu? Ele olhou pra minha cara e viu a cara de desgosto, né, que eu tava. Falou, aconteceu alguma coisa? Eu falei, bom, aconteceu que eu tô achando estranho, né? Mas tudo bem, segue o rumo. O que acontece? Ele explode. Ele explode, fala que você é louca, que você é controladora, que você é ciumenta, que você é péssima. Sai andando. E aí, como eu falei, eu tentava evitar brigas, né? Nesse dia eu não consegui evitar. Você chega no momento que você explode. Tinha bebido também, ele falando de um lado e eu falando do outro. E a gente andando na rua até que chega numa praça, a coisa realmente se tornou violenta. Ele puxou a minha bolsa e estourou. E aí ele puxou minha saia e rasgou. E o que ele fez? Me levantou? Me ajudou? Não. Ele me deixou lá no chão jogado e foi embora. Nesse dia eu tive a crise de ansiedade, o ataque aí que a Gabi teve no vídeo que a gente assiste dela. Eu tava daquele jeito pior. A crise de ansiedade, gente, você tem um breakdown desse, você não consegue respirar, você perde o rumo. Você não sabe, eu não sabia nem o número do meu celular. Se alguém me perguntasse meus documentos, eu não ia saber responder. Não processa, entendeu? E eu fiquei lá um bom tempo, sozinha, no escuro, na rua, chorando. Um cara chegou perto de mim, graças a Deus, ele não fez nada comigo. Ele perguntou se eu queria ajuda, se eu queria chamar a polícia. E eu fiquei com medo. Falei, eu bebi também, vai que tá ruim pra mim, que eles querem me internar, sei lá. E eu fiquei com vergonha também. Me faltava ar nesse dia, gente. Me faltava ar. E foi o que eu falei pra vocês, eu nem cheguei a discutir na balada, entendeu? Foi a minha expressão deixou ele irritado. Ele que tava fazendo merda, minha expressão deixou ele irritado, virou essa briga. E eu ainda não tinha enxergado como violência esse dia, que ele rasgou minha bolsa e rasgou minha saia. Eu acordo no dia seguinte, o que que ele fala pra mim? Que ele me perdoava pelo meu showzinho, já que ele não tinha feito nada e eu briguei à toa com ele na balada. Então ele falou, você é descontrolada? Você é. Mas eu te perdoo, tá? A gente segue normal. Tipo, eu nem pedi desculpa nem nada, mas que bom que a gente tá bem. É isso, gente. É aos poucos. Você é a culpada de tudo. O jogo vira e aí você percebe que dos 90 dias bons e 3 ruins, do nada é 50% bom, 50% ruim. É de lua, assim. Você tá pisando em ovos, você não pode falar, você não pode agir, você não pode respirar, você não pode nem fazer uma expressão que vai causar uma briga e aí você tenta não brigar, faz de tudo pra não dar motivo pra pessoa estourar, porque quando ele não estoura, ele é muito legal, ele é gente boa, ele é o cara que você ainda lembra lá do começo. Eu acordava sem saber, assim, se ia dar bom ou se ia dar ruim. E pra dar ruim não precisava de muito. Um mês depois, a gente tava de bobeira, assim, e ele falou, ah, eu queria comprar um negócio nada a ver com nada. E ainda queria usar o meu dinheiro pra comprar. E eu falei, eu não vou gastar meu dinheiro com isso. Show. No meio da rua. Foi embora, insuportável, chata, reclamo de tudo. Nesse dia, gente, eu falei, vai. Porque era isso que ele fazia. Se eu ia contra o que ele tava falando, se eu questionava, ele fazia o castigo do tô indo embora ou abandono, entendeu? Fazia a mala, fechava a mala e vazava. Eu lembro umas duas vezes, assim, que eu fui atrás. Tipo, cara, por que que a gente tá brigando? Por que que isso tá acontecendo? Vamos conversar, vamos resolver. Quando eu desistia de falar, voltava. Com a cara lavada, como se não fosse nada. É um abuso psicológico. É uma tortura, na verdade, né? É um castigo. Pra tipo, ó, você vai me perder, viu? E ele fez isso nesse dia e eu tava exausta já. Não era a primeira, não era a segunda, não era a quinta vez que tava acontecendo aquilo. E eu falei, vai,
Vai embora. Vai, mas não volta. Não volta, eu não quero mais ver sua cara. Assustou. Ele assustou nesse dia. O que que ele fez? A gente tava no quarto e ele me empurrou. Foi muito estranho. Ele me deu uma pernada, tipo uma rasteira assim, mas de frente e quase me jogou no chão. Foi a primeira vez que foi físico o negócio. E eu fiquei em choque real. Tirando o negócio da bolsa e da saia. Dessa vez eu vi que ele foi pra realmente dar uma pancada mesmo. E saiu, simplesmente. Apagou todas as fotos comigo e foi viver a vida. O que que eu fiz? Falei, pra que que eu fui brigar por causa desse negócio aí que não era um negócio caro? Aí você fala, pra que que eu fui arrumar pra minha cabeça? Pra que que eu fui. Era só ter falado sim, que daí não ia ter dado nada disso, sem entender que nunca tava bom pra pessoa. Ele ia arrumar motivo pra brigar de qualquer jeito. Mas me assustou. Essa pernada aí me assustou, porque foi o primeiro dia que ficou físico. Daí a gente fez as pazes, ficou trocando ideia, tava tudo lindo, maravilhoso, normal, ok. Ele escutou um cara falando pra uma outra mina que não era nem pra mim, que o cara ia pegar o número da pessoa, não o meu, e ligava depois, e ele achou que era pra mim. Surtou de ciúmes. Surtou de ciúmes, sendo que eu nunca tinha feito nada, nunca tinha traído, nunca dei motivo. Surtou e pegou uma canga e jogou na minha cara com tudo. Vai lá falar com o cara então. E nesse dia eu falei, cara, duas seguidas. Eu jogando coisa em mim e vindo pra cima de mim, né, de certa forma. Daí eu lembrei da ex e eu falei, só tá piorando. Era do príncipe pra. Acordei pra vida nesse dia. Só que nesse ponto, a gente tava enrolado com várias coisas, assim, tinha assuntos pendentes. Não dava pra eu fazer a mala e vazar, simplesmente. Não tinha como. Mas ficou a pulga atrás da orelha, real, assim. Tipo, nesse dia eu falei: não, não dá mais. O próximo passo vai ser um soco na minha cara, vai ser alguma coisa mais tensa e eu não vou passar por isso. Eu falei pra ele no dia seguinte. Se você acha que eu sou o tipo de pessoa que não vai denunciar uma agressão, porque tá, eu falei, já foi o psicológico, já foi o emocional. Não tem mais respeito nenhum. E eu sabia dessa situação. Eu tinha consciência e eu falava, eu mereço mais. Se você acha que se tornou físico e não vai dar ruim para você, pode ter certeza que eu não vou ficar quieta. E sabe o que ele respondeu a gente? Ah, chama a polícia então. Vai me denunciar então. Essa ameaça, assim, de falar, não tenho medo. É só palavra contra mim. Só vai. Tava nem aí. Não tinha medo. Me afastei, né? Mas assim, na rotina ainda, ele já não pedia mais desculpa. Entendeu? Não pedia mais desculpa, não assumia nenhum erro. Só surgia como se nada tivesse acontecido. Engraçado, trocando ideia, né? Dando rolê, perguntando se eu precisava de alguma ajuda. E aí, do nada, gosto muito de você, te amo, vamos ficar juntos, nossos planos lá do começo. Mas eu já tava, né? Pra mim já tinha cruzado uma linha assim que não tinha mais volta. Então eu falei, só vamos finalizar o que a gente tem que finalizar aqui e é isso. Não tem mais como. E eu tinha isso muito claro. Mas também não falei pra ele por medo. Medo de surtar mais, fingir como se nada, nada tava acontecendo pra mim. A única coisa que eu tentei era manter a paz, não brigar, mas era impossível. Ficava uma semana bem, aí uma semana de inferno. Aí duas semanas bem, outra semana de inferno. É que eu tô resumindo e falando por cima pra vocês, até porque eu acho que se eu abrir muito, eu vou me emocionar, vou chorar. Sendo que hoje eu acho que eu tô bem curada já, só que foi muito pior, tá, gente? Muito pior. Eu tô tentando mostrar só como é a dinâmica, como que você cai numa situação dessa. Lembra que eu falei que já tinha um vacilo 1, um vacilo 2. Eu prometi pra mim mesma, não vai ter vacilo 3. Já tá assim, finalizado quase. Mas eu ficava pensando, tipo, será que a pessoa mudou? Porque ficou por um bom tempo depois, né? Ok, legal, gente boa. E eu fiquei me questionando, será que agora foi? Será que mudou? Será que amadureceu? Não vou ser muito drástica. Fiquei esperando tanto tempo por essa mudança. Será que agora veio? E pedi um sinal, gente. Falei, universo, me manda um sinal. Me manda um sinal. Se for pra ser, se não for pra ser, eu tava sentindo que não era. Mas mesmo assim, eu queria ter essa certeza pra não cometer nenhum erro. Porque naquela altura do campeonato eu achava que tudo que eu fazia tava errado. Pasmem. O sinal veio, gente. E eu acho que foi assim, para dar na cara mesmo. Você não falou que não ia ter terceira? Então, tá aí, ó. Terceiro vacilo, horrível, nojento. O extremo do mau caráter. Não dá nem pra falar, assim, não tem como sair a palavra da minha boca. Caiu a casa mesmo. E já tinha caído, né? Não precisou de muito. Falei, não vou aceitar mais isso. Foi o ultimato mesmo. E foi literalmente assim que eu me livrei. Eu bloqueei ele nesse dia. E aí ele me mandou uma mensagem, acho que foi um SMS, falando. Me passa seu endereço que eu vou te mandar suas coisas. Eu tinha deixado algumas coisas com ele. Era o único jeito, assim, dele falar comigo, né? Era falar sobre as minhas coisas. E eu não respondi porque eu tava tão mal, péssima mesmo com a situação, que eu falei, cara, foda-se as minhas coisas. Eu não tô nem aí pras minhas coisas. Eu só quero distância. Eu só quero paz. E aí ele me mandou em seguida, depois de tudo, tá? Que eu ajudei, que eu fui companheira, que eu fui parceira, que eu fui amiga, namorada. Ele respondeu isso. Essa foi a ameaça dele pra mim com as minhas coisas. Falei, coloca fogo em tudo. Faz uma fogueira. Tô nem aí, amigo.
Não adianta mais essa chantagem aí. Uma semana depois que eu terminei com ele, ele já tava postando foto, basicamente namorando outra menina que, inclusive, ele conheceu em aplicativo, deu match enquanto tava comigo. E aí você pensa, né? Pô, mas você não denunciou, deu brecha pra ele encontrar outra mulher, não sei o que, né? Eu pensei a mesma coisa, gente. Me senti super culpada. E aí eu fui falar com a menina. Um mês depois que ela conheceu ele, eu fui falar tudo e mais um pouco pra ela. As coisas que eu falei pra essa mulher, gente, talvez eu, se eu tivesse conhecimento de tudo desde o começo, já que eu não conhecia tão bem ele, né? Se eu soubesse de tudo que eu falei pra essa menina, eu teria fugido. Mas o poder de manipulação é esse. No começo ela acreditou, trocou ideia comigo, trocamos informação, trocamos tudo. Ele já tava fazendo algumas coisas com ela que ele fazia comigo. Ele convenceu a menina, gente. Depois de 2 semanas de mentiras, promessas, minha ex é louca e vingativa. Inclusive, quando eu fui falar com ela, eu assumi esse papel, né? A ex maluca que foi falar. Só que fui na melhor das intenções. Você não quer que outra pessoa passe o pesadelo que você passou, mas não adiantou muito. É um padrão. As mesmas coisas que eu passei, a ex passou. E a pessoa vive de ciclos, só muda a vítima. Hoje eu penso da minha história e eu penso, que bom que eu consegui me livrar. Eu consegui sair disso. Eu vivi muita coisa sozinha, passei por muita coisa sozinha. Nessa fase, eu não contava. Contava por cima, você tem vergonha. Porque você não quer admitir que você tá naquilo. Você espera que a pessoa vá ser a melhor versão dela. Sou uma pessoa que eu tenho uma base familiar incrível, eu tenho suporte, eu tenho apoio emocional, minha vida financeira, tenho meu trabalho. Caí nessa e foi aos poucos acabando com meu amor próprio, com a minha autoestima, com a minha segurança. Eu me senti a pior pessoa do mundo. Estando com alguém que era a pior pessoa. Foi sofrido, viu? Foi bem sofrido. Mas eu saí. E eu saí percebendo, já fazia um bom tempo que eu tinha percebido. Só tava esperando o melhor momento, só que às vezes o melhor momento não chega pra algumas pessoas. Quando eu penso no caso da Gabi, ela tinha 22 anos, bem novinha. Por isso que quando eu vejo alguns comentários falando que as mulheres têm que acordar pra vida, que elas têm que parar de ser burras e trouxas e isso e aquilo, é por isso que muita gente não fala, simplesmente. Porque você vai ser taxada de trouxa, as pessoas não vão entender. Elas não estão vivendo aquele ciclo vicioso e tóxico e doentio. Então, pra quem tá de fora, é muito fácil falar, realmente. As pessoas ficam putas de você julgar a situação da polícia, que é o trabalho delas, e que elas deviam estar preparadas pra entender aquilo. Mas elas se sentem confortáveis em julgar uma vítima que tá nesse relacionamento horrível, que quem passou sabe que é horrível mesmo. E quem não passou, agradeça. Espero que você nunca passe. E eu espero que você nunca, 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 por exemplo, tenha uma filha que passe por isso. Uma irmã que passe por isso. Porque é triste também pra quem tá em volta da pessoa. As pessoas tentam avisar, as pessoas imploram, tipo, sai disso. E a pessoa não consegue. Como sair disso? Cortar? Cortar. Não tem papo, não tem nada pendente, não tem nada. Corta da vida. Apoio, né? Família, amigos e terapia, gente. Terapia pra você se autoconhecer, trabalhar no amor próprio. Eu concordo com essas pessoas que a mulherada tem que acordar, porque os caras não vão mudar tão cedo. Não vão mudar tão cedo e cabe a gente mesmo ficar bem esperto às red flags. A gente não pode levar essa bagagem ruim pros próximos relacionamentos que realmente não dá certo. Mas que você fica mais ligada, realmente, você fica. E essa é a minha história, ó. Orgulho que eu não chorei, gente. Falei bem por cima também, né? Pra não ir bem na ferida. Mas foi uma fase horrível da minha vida. Tem muitos mais detalhes, óbvio, mas acho que não cabe nem colocar na internet. Eu só quis mostrar como funciona mesmo o ciclo, como você cai nisso e tentar mostrar como sair disso. A saída é só uma: se afastar. Corta. Some. Bom, agora vocês sabem parte da minha história com um pouquinho mais de detalhes, apesar de não ter ido a fundo, que eu não tinha colocado muito na internet. Eu não falava sobre. Eu só postava coisas legais, eu compartilhava alguns problemas que eu achava que podia agregar na vida das pessoas, mas esse conteúdo em si, falando sobre esse relacionamento abusivo e tóxico, eu não falei dessa maneira. Isso não quer dizer que eu tava postando mentiras sobre minha vida, que eu tava querendo passar uma vida perfeita pras pessoas, que eu tava, sei lá, tentando enganar. Porque foi esse tipo de comentário que eu vi muito sobre a Gabi Petito. Esta vida de redes sociais, querendo enganar os outros. Teve gente que falou que ela deixou ele louco por querer passar uma vida perfeita. E eu queria que vocês me falassem quem são as pessoas que você conhece na rede social que apanha aqui hoje e amanhã tá falando. Gente, então, ontem o meu noivo me bateu. Só que hoje já tá tudo bem, agora a gente vai seguir nossa vida.
Ninguém faz isso. No geral, o comportamento na internet que eu vejo, as pessoas gostam de compartilhar as coisas boas, as conquistas. A gente fala bastante dos perrengues e viagem e tal, mas tem coisa que é muito pessoal. Tem coisa que eu não falei nem na vida real, pra minha família, pra minha irmã. Aí vocês querem que o criador de conteúdo seja obrigado a vir na frente da câmera contar o que tá acontecendo? Tem gente que precisa de um processo, tem gente que precisa de cura, tem gente que precisa de tratamento. Então, quando eu vi esses comentários sobre a Gabi, querendo colocar ela como culpada também, como louca, como qualquer coisa que as pessoas falaram, eu fiquei muito indignada. Porque isso não é motivo pra você falar que a menina que morreu estrangulada pelo noivo, ela tava tentando passar uma vida perfeita. Olha vocês enganando, os criadores de conteúdo enganando. E eu sou uma pessoa que eu já compartilhei uma coisa ruim na minha vida. E o que, que as pessoas fizeram? Jogaram na minha cara e jogam até hoje. Meus problemas lá de 10 anos atrás. A mesma pessoa que fala que a gente quer dar a solução pronta pro policial que tava lá na situação é a pessoa que vai e comenta a solução pronta sobre a vida dos outros. Relacionamento abusivo é mais difícil pra vítima identificar do que quem tá de fora. As pessoas aconselham, as pessoas falam e não entra na cabeça de quem tá lá, na dinâmica. Justamente porque quem tá de fora não tá inserido ali no contexto, não sabe as mentiras, a manipulação, não sabe o que tá acontecendo. Mas você pode ter certeza absoluta que nenhuma mulher gosta de apanhar. Uma pessoa que é vítima da situação, ela quer sofrer. Ninguém escolhe tá nisso. A pessoa, quando ela vê, ela se afastou de todo mundo. Ela tem vergonha e ela sabe que vai ser julgada, porque é isso que todo mundo faz. Teve uma mulher que comentou aqui que ela nunca fez muito bem o papel de vítima. Que ela não se sente calada pelos homens. E quando eu vi isso, eu falei, é aquele tipo que normalmente tá inserida num ambiente masculino, provavelmente classe média alta aí, porque daí realmente você tem voz, mas é mais uma questão social, né? Ela tinha marido, tem filho, e se distancia de, tipo, a mulher trouxa que se submete a isso, eu jamais faria isso, se eu caísse nessa, eu ia sair. E não é assim que funciona. Primeiro que nenhuma mulher tá blindada, tá? Eu já contei um caso aqui no canal de uma mulher que foi viajar com um noivo, com o marido, não me lembro, tava na Costa Rica e ela foi fazer uma caminhada perto do hotel, que era um hotel legal, uma área legal que eles estavam, e um funcionário do hotel atacou essa mulher, ou seja, ela não tava viajando sozinha, ela não tava com um namorado vagabundo que gosta de bater em mulher e que a mulher aceita, ela tava literalmente caminhando num horário ok e ela foi atacada. Então, essa ideia de você achar que você tá blindada é um erro do tamanho do mundo. Tem gente que nem percebe as agressões no dia a dia, às vezes tá num relacionamento muito ruim, muito tóxico e já normalizou também. Então, quando eu vejo esse tipo de comentário, eu só rezo que a pessoa, ela não aprenda da pior forma que é sentindo na pele, porque hora ou outra, essa questão vai te pegar. A mesma coisa do eu nunca entraria nisso é o eu sairia fácil disso. Você acha que você sairia fácil. Eu também achei, por muito tempo, que não, eu nunca mais vou cair num negócio desse. Quando eu era novinha, passei por isso. Jamais. E aí, o que eu te falei, você muda o contexto, você tá numa fase mais frágil mentalmente da sua vida, emocionalmente, e aí surge uma pessoa que parece que é a luz, que, nossa, caiu do céu, e na verdade não era nada daquilo. Uma coisa que eu posso falar é que os sinais sempre estão lá. Um ou outro, você vai ignorando aos pouquinhos, mas no final são esses sinais que você já pegou no começo que pioram e no final é o que te leva realmente pro fundo do poço. Hoje em dia eu percebo que tinha como eu ter evitado aquilo cortando antes. É muito complicado porque você tá conhecendo a pessoa, você não sabe ainda, é difícil de se relacionar, principalmente quando você já passou por isso. Hoje em dia eu tenho muito medo. Eu realmente acho que as pessoas estão fingindo que elas são boazinhas ou que tá tentando te conquistar por algum interesse. Mas a terapia te ajuda no antes, no durante e no depois. Até por isso foi um tempo pra eu perceber que a culpa não era minha, eu também me culpava, eu também achava que, nossa, como eu fui burra, como eu fui idiota, como eu fui trouxa, como eu deixei ele falar isso. E posso falar pra vocês que hoje em dia, lendo mensagens antigas, eu fico assim, gente, quase explode minha cabeça. Eu fico, meu Deus do céu, como é que eu não enxergava? E essa é a real, você não enxerga. E os seus planos são muito maiores. E o amor é muito maior. E isso aí, eu posso falar pra vocês que não é amor. A pessoa que fala que te ama, ela não vai te machucar toda hora. Toda hora arrumando uma briga. Toda hora te diminuindo, te controlando. Isso não é amor. Tudo que você fizer pra tentar ajudar a pessoa e ver uma mudança nela, não vai ser suficiente. Nunca. Essas pessoas que têm um caráter duvidoso, um desvio de caráter, ou realmente algum problema, sei lá, um narcisismo, psicopatia, coisas assim, não é você que vai salvar ela, entendeu? Então, tira da sua cabeça o que a sociedade te ensinou de que tal cara vai mudar por você, ele não vai. Se você identificou aí o seu parceiro ou até a sua parceira em qualquer coisa do vídeo, gente, ó, abre o olho. Cada dia que você tá num relacionamento falido desse é um dia que você podia estar livre, tá encontrando outra pessoa, conversando com alguém que realmente gosta de você pelo que você é e não vai te fazer se sentir um lixo por causa do problema que ele tem, projeta em você, desconta em você. O que eu penso de toda essa reflexão é que a gente tem que pegar esses casos e tentar fazer alguma coisa. Então, criar os nossos filhos para respeitarem mulheres, criar as nossas filhas
para não ficar independentes de homens. Eu tenho muita amiga que pensa isso. Eu preciso achar um homem para ser validada, né? Então, para eu casar, para eu ter uma família, até para me bancar. Acaba juntando duas coisas muito perigosas, que é a visão que os caras têm e a visão que as mulheres têm. E se você não tem uma rede de apoio, se você não tá saudável, você pode realmente cair numa cilada dessa muito fácil. Respeito é o mínimo. Se o cara não te respeita, se a mulher não te respeita, eu acho que não tem por que você tá nessa relação. A relação pra mim é uma troca. Ficar perdoando uma, duas, três vezes. Se a pessoa vacilou com você a primeira vez e foi muito feio, muito grave, como tinha acontecido comigo, ela provavelmente vai fazer de novo. E se fez com o ex, vai fazer com você também. Não tem mudança milagrosa. O resumo disso tudo pra mim é que as pessoas precisam procurar terapia quanto antes, assim, desde novinho. Pra que um profissional possa acompanhar o que se passa na cabeça. E a gente vê esses crimes bizarros que talvez poderiam ter sido evitados. De qualquer maneira, a gente não sabe como reagiria nessa situação, então eu vou manter o que eu sempre falo. Tomem cuidado com todo mundo, não confiem em ninguém. Se você perceber sinais e padrões, abre o olho, escuta as pessoas que estão ao seu redor, não sejam omissos, ajudem as pessoas. É muito difícil tentar ajudar quem tá em relacionamento abusivo, porque muitas vezes a pessoa vai pagar pra ver, e às vezes paga com a própria vida. Cansada de ver esses comentários nojentos aqui no canal, machistas normalmente, é certo assim, quando eu vejo falando muita asneira, é desses caras que fazem parte do problema. Não é todo homem, não é todo homem. Mas quando você vê discursinho, a palestrinha, revoltado com quem criticou o policial, com quem falou que a menina não tinha culpa, vocês que fazem isso, que comentam essas coisas, vocês fazem parte do problema. E eu falo do coração mesmo, eu tenho medo desse tipo de gente. Então, é isso. Foi um desabafo aqui no final do vídeo, mas eu espero que vocês tenham gostado de toda essa reflexão. Não contei minha história pra ninguém sentir pena de mim. Eu contei realmente pra que outras pessoas se identifiquem e consigam sair disso. Tem saída. Sua vida vai ser muito melhor depois que você sair disso. Às vezes a gente acha que a gente precisa daquela pessoa e depois que você se livra da pessoa, você vê que ela que tava te puxando pra trás, que ela que tava empacando sua vida. E aí sim você conhece alguém bem melhor ou fica sozinha mesmo. Mais feliz e em paz. Isso aí não tem preço. Vez ou outra a gente traz mais vídeos de caso aqui. Não esquece de se inscrever no canal. Se você gostou do vídeo, deixa seu like, que isso ajuda bastante. Se quiser comentar e contar a história de vocês, eu leio. Eu acho realmente importante essa troca aqui no canal. E segue a gente nas redes sociais, Mila Faria, Bruna P. Faria, Mancha Charbr. A gente se vê no próximo vídeo. É isso, galera. Um beijo, é nóis. Tchau.